Bahia, faz a pressa, sobe lá. Sobe lá. Número 1, mano. Esse jogo uma coisa que leva. Sobe. Número 1. Só avisa o cara que você vai subir aí, né, truta? Se ele pedir água assim, ó. Boa, marca. Quem não passa pra fora da marca, não. Vai, Bruno. Isso aí é bom. Para, isso aí. Saiu. Nessa altura. Solta ele. Sai. Tem que tomar cuidado, cara. Tem que passar um pouquinho mais longe. Boa, pressão! Ô, Pedro, só dois aí. Tá água e o cutinho. E quem mais se sobrou? Tá lá, sua boca. Tá na missão. Aqui, ó. Valeu, cara. Vai sair. Tem que prender o fumo. Ô, Bruninho, vai. Deixa que o Fael leva. Agache! Paciência! Segure! Segura! Prepara já! Um, dois, três! Amarra lá! Um, dois, três! Não, tá bom. Olha a ponta, Jairo. Olha pra frente, cara. Olha pra frente. Oh!
mergulhando, pô. Mergulho. Dali, né? Sobe. Oh!
Vai, esse cara funciona aqui.
É por uma pena que eu vou. Não sei se não, né? Tá, tomar? Vai, velho, põe lá pra nós. Vem pelo menos pra frente de novo. Thank you.
já trocou, me falaram que não dá mais. Thank you.
Manda aí, manda aí. É preto mesmo? É o mesmo tom. Você tá indo no placar, mano? O Bahia saiu um pouquinho. Tá indo 20 esse Bahia. Caralho, o placar tá alto pra porra, não alcança esse placar não, tio. É, olha o seu tamanho, filho. Olha o meu. Não alcança merda não. Já falei que é um prato meu. Eu disse que já confundiu 9, 20. Pra quem? Pra? Pra nossa. Deve ter sido um pouco de uma graça. Eu tô na Itália hoje. Não tô nada, mano. Vai, coloca 12. Ô, você! Quem foi o amarelo lá? Ah, foi o Sander? Thank you.
duas ainda! Tava jogando 22 ainda! Ah, ele tá na nossa casa, né? Ó, vai, Fabinho! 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 Vai, Fabin
Tirar o banco já, tá quase 30. Não, ataque! Se aprontou aí, Valdeiro. Largaram o negrinho. Eu vou lá do meu lado, com a perna atrás de cerveja. Yeah.
Boa, boa, boa! Carregar bem umas bolas aí, carrega bem. Tá? Boa, boa, boa! Boa, boa, boa!
Yeah.
Rafael, entrar no lugar do pelo e aí o Fabinho vai pra fuga. Vai, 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 Fred, pode ir, Fred. Vai, vai, Rafael, vai, vai, embora. Vai lá, chama os caras. Salão, Fabinho, vai pra fuga. Acaba aí todo mundo. Fala pro pelo, vai. Aí vai dando ponto, tá ligado? E aí todo mundo desacredita e fala, vai, mas é bom, acho que é mais cabeça. Fala, Fabinho! Mas não era pra fazer isso. Bora, bora! Tá com a menos na linha!
Léo Xabi no fundo, hein? Olha aí, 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 olha
Bora, bora, vai! Virou, virou, virou! Saiu aí, ó. Bota a camisa do avesso e vamos levar água, meu. Faz favor. Faz garrafa aí. Oh,
19 a 5. Vem, boy! Acertou? Boa, Safão! Tá pedindo bola lá. Fica aí, fica aí! Agora é a hora! Agora é a hora, hein, meu! Vamos aí, meu.
Vai, vamos, vamos, Bruno, a última é meu. Segunda, a abertura é meu. Segure, segura, segura. Nossa, moleque! Que isso, hein, mano? Tá ganhando, hein? Tá ganhando? Aqui, Fredão! É nóis, Fredão! Vai! Vamos lá! Segunda! Vamos lá, cara! Fredão! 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 O guarda-chuva do tanque não tá adiantando nada, porque o sol tá pra cá, tá ligado? Agora sim, ó. Que isso? Sai, sai! Que isso, Lucinha! Vai, Lucinha, vai!
tempo ele tava indo. Thank you.
Thank you.